Foi autorizado o início de uma obra desejada há anos pelos moradores da Estiva. A principal rua da localidade será totalmente revitalizada com novo asfalto, sinalização e demais melhorias para oferecer acessibilidade e segurança para os motoristas, ciclistas e pedestres. A via é rota para quem vai para todas as regiões da Estiva, uma via que também tem comércio. Tem a Escola Municipal Renato Teixeira Guimarães, campo de futebol, a Associação Comunitária e o Centro de Apoio ao Trabalhador da Estiva. O conjunto de obras ainda conta com a revitalização da praça, localizada ao lado do campo, e melhorias na área de eventos da comunidade. E nos próximos dias 22 e 23, a Estiva estará totalmente diferente para receber o público de sua tradicional festa, a 24ª edição da Festa dos Produtores da Estiva. A programação é gratuita e contará com grandes artistas de Sete Lagoas.